de audiência em todo o Brasil. As 7 melhores. Planeta DJ. Na balada. Jovem Pan. Rio Parede. Jovem Pan. Só as melhores. Só música. Uma atrás da outra. Jovem Pan. Stop and listen. Clássicos da Pan. The History. Jovem Pan. Jovem Pan Morning Show. Os pingos nos is. Missão impossível. Jovem. Show, beleza, show, beleza. Liga as orelhas e vem pro sofá. Por quê? O pânico vai começar. Então começa logo, pô. Os hits que bombam de norte a sul. All the rhythms. O que você quer ouvir? Bom, bom, para. Tá na Pan. Tá na Pan. The best radio station. Plays the best songs. This is Elton John. Hey, this is Ed Sheeran. Ed Sheeran! Here's my song. Give me the shivers. On the number one station. Right now. Hey, it's David Guetta. Come on. Hi, I'm John Corey. John Corey. Hello, my darlings. It's Ray here. As promoções mais criativas do rádio, na maior e melhor rede do Brasil. Toda a rede Jovem Pan Sat dá as boas-vindas à sua mais nova afiliada, Jovem Pan Sinop, 93,1. This is the number one, number one, network radio, Jovem Pan. Seu daí que é o arredondo, o meu daqui, pânico no ar com ele, o Francisco Coco da Panflix, Emílio Zurita. É com você, Zurita. Francisco Coco é sensacional. Saudoso. Não sei. Fala pro Ciro. Adoro. Será que imita muito bem o Coco? O Bob. Bob? Bob. Bob é fantástico. Bob é fantástico. Muito bem, meus amores, estou acertando aqui os meus... aparatos. Volume. Meus aparatos, meu aparelho de surdeza. Sim. Aqui. Volume 3. Um aparelho de surdeza aqui. Parece, velho. Vai chamar aquele aparelho de surdeza. O Telex, centro auditivo Telex. Centro auditivo Telex. Às vezes vem de um jeito, às vezes está de outro, mas agora está beleza. Paniquito está no ar, diretamente dos estúdios Omicrônicos da nossa Jovem Pan News e da Panflix. Vou começar hoje falando com a nossa audiência de Mato Grosso, porque a cidade de Sinop, essa belíssima cidade. Sinop é uma cidade. Você sabe o que chama Sinop, não é isso, meu querido Zuzu? Sinop. Isso foi um projeto. Um projeto dos anos 70 de desenvolver. Então é uma sociedade, acho que é Sociedade Imobiliária do Norte do Paraná. Do Norte, do Noroeste. Mato Grosso. Do Paraná. Paraná. Do Paraná. Então chama-se Sinop. Tá bom. Essa cidade. Mas é uma cidade muito desenvolvida, tem 150 mil habitantes, não tem nem 50 anos e acaba de se tornar uma das afiliadas da rede Jovem Pan. Muitos amigos em Sinop. Muitos. Jardim Califórnia, um lugar fantástico, uma cidade maravilhosa. Fica a 500 quilômetros de Cuiabá. Você sabe o que significa Cuiabá? Cuiabá, eu gosto da explicação. Cuiabá, eu não vou falar aqui agora, eu vou falar em off pra vocês. Tá. Isso. Iabá é do mundo. Mas Sinop se destaca economicamente pela agropecuária, tem muita agroindústria lá, é um lugar de muito desenvolvimento. E lá tem o fuso de Manaus. Manauara. Então, como tá, qual o horário? Exatamente. Para trás. É uma hora menos. Uma hora menos. É isso aí. É isso? É isso, isso. Aí. Muito bem, já que estamos no horário de Brasólia, então que vamos da dar as boas-vindas a Sinop. Grande abraço, pessoal, aí do Mato Boa. Grosso, agora integrando a rede Jovem Pan, que está em todo o país. A frequência é 93.1. Dito isso, posto isso, hoje teremos uma dupla sensacional nesse programa, meu querido.